Bom, minha gente, a história hoje é um caso inusitado que aconteceu aqui na fazenda em Minas Gerais e perto do município de Bom Despacho, em Minas Gerais. Um tal Eurípides Pastor, conhecido, ele chamava Eurípides, mas tinha apelido de Eurípides Pastor, um homem muito religioso e coisa e tal. E ele tinha uma fazenda e tinha um amigo dele, que me esqueço o nome, de pareja com ele, essa fazenda. A mulher desse homem chamava Herotíades, a mulher do vizinho. E ele, um homem muito religioso, esse Eurípides Pastor, né, o apelido dele. E aí as galinhas dele sumindo lá, um cachorro do mato pegando as galinhas tudo, ele falou pra mulher dele, bem, eu vou matar esse cachorro do mato, tá acabando com as galinhas tudo, né? A mulher, meu bem, mas é ruim, né, matar. Ele falou, mas tá acabando com as galinhas, eu vou matar esse cachorro. Pegou a espingarda e desceu, beirando uma cerca. Com pouco ele viu o cachorro com a galinha na boca e mais dois cachorrinhos atrás. Ele falou, gente, eu não vou matar não. Tem uns 2 fiotinhos, eu mato, esse fiotinho vai morrer. Eu não vou matar não. E falou em voz alta. Eu não vou matar você não, cachorro. Deixa você criar seu filho, pode comer minhas galinhas tudo. Aí ele foi embora, contou o caso pra mulher e no outro dia ele foi na cidade, comprou um mundo velho de osso, de vaca, costela, levou e jogou pros cachorros, pra esse cachorro comer os cachorrinhos. E com pouco dia os cachorros já ficou amigo dele, ele dava um subir, os cachorrinhos vinham, o cachorro do mato também vinha e fizeram amizade com ele, enfim. Ele já começou a brincar com ele, passar a mão no cachorro, passar a mão nos cachorrinhos, brincar. O cachorro já ia até na porta da casa dele, quase acabava de chegar e voltava. E ele naquela alegria. E a mulher dele sabia de tudo. Bom, e lá na fazenda morria vaca ofendida de cobra direto. Ele falou, rapaz, eu tenho medo até de cobra cascavel, pega esses cachorrinhos, tadinho, né? Ele pegou um amor no cachorro, na cachorra e no cachorrinho. Nos cachorrinhos, né? E os cachorrinhos também pegou amor dele, eles acompanhavam ele até dentro do curral. Aí quando foi um dia, a cobra cascavel pegou um boi dele, um boi de raça reprodutor caríssimo. Aí ele pegou o boi, pôs dentro da varanda e falou, vou tratar desse boi aqui até ele morrer, porque não escapa, porque é cascavel, que eu sei que é, né? Aí deitou e dormiu uma mulher dele, quando foi ali pra meia-noite mais ou menos, os cachorros dele latindo, ele levantou com a lanterna, olhou o cachorro do mato dormindo de parede do boi, doente, cascavel. Ele falou, uai. Aí ele lumiou no cachorro, o cachorro levantou, viu ele, foi lá, mijou no pé do boi, aonde a cobra pegou, lambeu e correu, foi embora. Eu falou pra mulher, bem, houve um caso assim, o cachorro lambeu o pé do boi e foi embora. E no outro dia o boi amanheceu em pé, rapaz. Olha pra você ver a coisa, como é que é. O boi amanheceu em pé, rapaz. Ele falou, meu Deus do céu, que caos, que coisa. E manteve aquele segredo, só ele e a mulher, né? E o boi dele sarou mesmo, sarou. Aí passa lá, aí ele continuou amigo do cachorro, da cachorra, mas dos cachorrinhos, né? Eles eram aquele lenga-lenga, ele ia pra cidade, a 300 quilômetros de Bom Despacho, trazia carne, osso, e dava pra cachorra, mas os fiotinhos, já tava tudo grande já, mas tudo amigo dele. Já deixava coçar, pegar, brincar ali, aquela coisa, só não ia pra casa, né? Beleza. Foi lá um dia, a dona Herotíades, a mulher do outro fazendeiro, o cascavel pegou a mulher. 300 quilômetros, chuva que Deus dava para ir para a cidade, carro nenhum ia, só barro, né? Aí o fazendeiro correu na casa desse Eurípides Pastor, que é esse que era amigo dos cachorros. Chegou lá e falou para ele, você não tem um remédio? O cascavel pegou minha mulher e falou, olha, o remédio que eu tenho, eu vou te falar, você vai ficar bravo porque você é ignorante, vai lá e põe sua mulher no carrinho, com a carroça atrás, vamos pôr ela dormir aqui dentro da minha varanda, pôr o colchão no chão, ela vai deitar lá, meu cachorro do mato vem, mija na perna da sua mulher e lamba a ferida da cobra e sua mulher tá curada. Ele falou, não fala um capeta dele. Ele falou, não, você quer sua mulher de volta ou quer que ela morra? Você escolhe, o cachorro cura ela. Aí o homem falou, não, então eu quero ver. Pagou pra ver. Trouxe a mulher, pôs lá e ele amou a rede na varanda e ficou olhando. Quando foi meia-noite e pouquinho, os cachorros latiram, bateu a lanterna, o cachorro do mato e os 2 fiotes chegaram. Chegou, ele ficou olhando. O cachorro foi lá, mijou na perna da mulher dele, e a mulher vendo tudo. Mijou, lambeu a perna da mulher pra lá, pra cá, e saiu correndo no meio do pasto, mas os outros cachorros. Aí esse homem bateu o joelho no chão e caiu num pranto de choro, rapaz. Esse fazendeiro ignorante,
Eu não lembro o nome dele, eu lembro o nome do seu Oripe Pastor, mas a dona Lerotice, que é que estava ofendida do Cascavel, né? E esse homem chorou, esse ignorante, chorou. No outro dia a mulher levantou, comeu, tomou um prato de sopa e comeu, pediu água, a mulher estava forte já. Aí ele falou, gente, mas isso é um caos que... Gente, ninguém acredita uma coisa dessa, né? Aí a mulher posou mais 2 noites, todas as 2 noites que a mulher posou, a cachorra veio de noite tomar os cachorrinhos, mijava onde era a mordida do cascavel e lambia com a língua. E saía os cachorrinhos, certo? Para um ato, certo? Aí, fim da história. Esse fazendeiro, o seu Oripe Pastor, morreu. Mas a filha dele tinha mandado tirar uma foto dele com a cachorra e os 2 cachorrinhos do mato. E pôs lá no túmulo, no cemitério, tá lá a foto dele, certo? Da cachorra e os 2 fiotinhos, para quem quiser ver. Esse cemitério, se não me engano, é o cemitério que está dentro da cidade de Bom Despacho, Minas Gerais. Se algum de Minas Gerais saber da história, acreditar na minha pessoa, pode verificar que isso aí é um caso que foi em 71 que aconteceu isso aí. Muita gente de lá pra cá já morreram, mas muitos ainda sabem a história, viu? Não é uma mentira, é uma história verdadeira. Espero que, se você tiver gostado, certo? Põe um joinha pra mim, tá bom demais. Se você vê que a história foi boa, se você vê que a história não tem mentira, se você vê que a história não tem aumento, não tem maracutaia, não tem sacanagem, então eu fico feliz e satisfeito. Muitas pessoas precisam saber de umas histórias dessas para saber que os animais são inteligentes. Os animais são muito mais inteligentes, talvez, que certas pessoas. Porque o animal não tem ódio nem rancor para bater e nem para matar e desejar o mal, viu? Meu abraço.